Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. Eu não estou suportando mais. Eu estou no limite mesmo. Ah, vai tomar no cu! Isso é ridículo! Isso é escroto pra caralho! We'll be right back.
私の良き人は、あなたもお気に入りであったよ。第13楽章、戦いの君をなぶり殺すのは私の、いや私の物語の意図するところに反する。
士コン第9学章因果還元設定はないことになる。Vai morrer daqui pro Natal. Não vai ver Papai Noel. Não vai ver a árvore de Natal.
やむを得ません。おそらく竜王を模造したものでしょう。Filha da mãe, por que tanta violência, rapaz? Thank you.
Você que cheira crack e fuma crack. Você que cheira pó. Morre, porra! Ladrão! Nossa, Zurelli. Eita. Foi o que aconteceu. Só isso, mais nada.